Quem está feliz, tira o pé do chão.
E o meu primeiro beijo. Aí eu vou com você. A música de Angola não é só de Angola, é principalmente de toda a África, que se transmite para todo mundo. Nós viemos desde Angola, sim senhora, mas nós somos filhos de uma África cheia de amor e cheia de vontade de crescer. E é assim que nós trouxemos um bocadinho da nossa cultura para a Europa, para a América e para o mundo. Desta feita aqui no Coliseu, em Lisboa. Tua Sakidila. Quem será que adivinha
o futuro que se avizinha. Cantas, pegas, prego, amor que se ajoelha, e já na forma dessa culpa que nunca me abandona. Escrevi essa canção pra exprimir um sentimento e o que vem do coração. Só quem vive o momento e narra hoje a minha história. Eu sou um dengue do povão e que canto com alegria. Eu canto sempre a compaixão e no sabor da nossa história. O angolano de raiz que leva o fado, leva o pano, mas conservando a tradição. E olha que eu já vou cantando e defendendo a minha cultura. Se tentarem me tirar, façam aqui minha sepultura. Uma tradição é como uma família, é algo que modifica de geração para geração. Mas se a gente bem demonstrar e mostrar que ele tem beleza, faz o estrangeiro admirar o meu samba de natureza. Escrevi essa canção pra exprimir um sentimento, ai, e o que vem do coração, e só quem vive o momento. E... é isso, Yuri! Boa noite! Eu vou contar um pedacinho dessa história de 30 anos de música. Quando eu fui pra escola Pion, eu entrei pra escola Pion cedo. Na altura, eu queria ser cantor, não queria só ficar lá aprender a escrever, a fazer teatro e isso. Então, em 94 surgiu a oportunidade de entrar para participar do concurso Rádio Nacional da Canção, que era um festival de adultos, e eu fui participar. E quando eu cheguei lá, encontrei um monte de adultos a fazer os testes e por acaso, graças a Deus, eu passei em todos os testes possíveis. E quem é que eu encontrei lá que estava a fazer a programação dos teclados? Era, sem sombra de dúvida, o nosso irmão aqui nos teclados, o grande Nelo Paim. Hoje estamos aqui juntos. Obrigado. E nessa altura, depois de tudo feito, tudo passado, tudo atingido, eu fico doente, então não deu jeito de eu participar no Festival da Rádio Nacional da Canção. Então os mais velhos indicaram para eu gravar no Festival Pio Pio. Nessa altura já estava fechada toda a situação da gravação, já não era possível gravar. Mas chegamos lá, perguntaram, foi mesmo à minha frente. E disseram, não, papai, o menino não vai conseguir, tem que vir para o próximo. E por ele, hoje nós estamos aqui, né? Se calhar não estivesse, talvez se não fosse naquele ano já tinha desistido, não sei. Mas não desistimos, estamos aqui. Tu é saque de lá, Cota Chico. Gana Chico, saque de lá. Mamãe!
Então, eu vou apresentar um bocadinho, um pedaço desta música que nos trouxe até aqui. Vamos nessa. Mas o amigo é, seja como sou, da noite na gente, sem nada cobrar. Mas há outro amigo, mãe, que conhece a gente. Aí! Este é meu amigo, meu pai, nunca foi amigo, mãe, só conhece a gente. Quando a gente tem um pai, este é meu amigo, meu pai, nunca foi amigo, mãe. Só conhece a gente quando a gente tem. Aconselha pra aqui, mãe, aconselha pra lá. Meu bolso tá cheio, ganhando conselheiro, mãe. Aconselha pra aqui, mãe, aconselha pra lá. Meu bolso tá cheio, ganhando conselheiro. Essa é um cheirinho, obrigado. Vamos cantar! É com alegria, Lisboa! Que está feliz, sai do chão.
Me, I'm not
Va bene? Tá tudo bem? Pessoal, eu tenho uma coisa. Minha gente, minha família, eu convidei um grande artista do Brasil, representante da nossa cultura, filho da África, nascido em Salvador da Bahia, e hoje ele está aqui conosco para fazer a festa do samba. Ele faz um estilo que chama-se Black Samba, representa-nos. Acabou de gravar alguns temas com o Seu Jorge para este projeto deles, que é o Black Samba. E hoje ele está aqui conosco para nós cantarmos uma música juntos. Eu quero uma salva de palmas para Magari Lord! Tá feliz? Eu tô! E você? Também! Me leva nessa vida leve, nosso pão de prata! Tá feliz? Eu tô! E você? Também! Me leva nessa vida leve, nosso pão de prata, tudo fica bem! Tá feliz? E você? Também! Me leva nessa vida leve! Me leva nessa vida leve, nosso nome passa, tudo fica bem. Tá feliz? Eu tô! E você? Também! Me leva nessa vida leve, nosso nome passa, tudo fica bem. Obrigado! Faz barulho pra mim, Yuri! Manado, puxa aí. Yuri, primeiramente eu quero mandar um abraço e um salve pra galera de Angola! Salvador da Bahia ama muito Angola! Alô, alô, Lisboa! Vamos dançar? Joga a mãozinha pra cima! Tá querendo dançar pra da hora, joelho pra cima, joelho pra fora. Oi, tá querendo dançar pra da hora, joelho pra cima, joelho pra fora.
nessa vida fazemos coisas, logo depois nos arrependemos. É a verdade, a arrogância, a amizade, com que nos deparamos cada dia. Mas amigo contigo, tudo era diferente. Eras tão confidente de todos os meus problemas. É que nem mesmo previ que o que me deste era falso. Seu desejo era apenas a mulher que eu amei. E foi tão linda a dizer. Me falhaste, e foi tão linda a amizade que existiu entre tu e eu, amigo. Eu não sei porque será que me falhaste. Thank you.
cantar uma música do grande mestre da nossa música, da nossa identidade musical, que se chama Bangão. Quem conhece? Então eu vou cantar uma música do Bangão, meu mestre, amigo, que infelizmente já não está entre nós, mas que para além de tudo deixou-nos um legado muito rico pela música e pela vida. Sempre, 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 s
gosta de dançar kizomba? Muitos confundem a kizomba com a tarraxia. A tarraxia é uma dança sexualmente assexualizada. Eu sou da kizomba. Eu gosto mais de kizomba, dar uma passada e não sei o quê. Mas tem muita juventude como eu e como outros que só gostam mesmo de dançar kizomba. Até se engravidar. Thank you.
Karina não abandonou por causa da bebida. Eu já tenho me deixado por causa da bebida muito.
Bem, eu ia anunciar a pessoa que veio a seguir para cantar comigo, mas eu prefiro estar aqui, começar a cantar e vocês sentirem quando ela entrar. Para mim é um dos maiores. Dos maiores mesmo, com certeza. Ele é muito forte. E eu tenho muito amor por ele. E essa música é para todas aquelas pessoas que de verdade passaram por momentos difíceis nas suas vidas, mas superaram com amor. Todos que superaram com amor, sem passar por cima dos outros, sem fazer mal a ninguém. Para mim, um grande abraço de mim para vocês. E ela, de mim. Yeah, então vamos. Tentar amar quem eu nunca vi. Na tua ausência encontrei a certeza que sem rainha não existe um rei. Eu já sei como é um coração partido. Subi pra não chorar e encontrar contigo. Pra sorrir de novo enquanto eu sofro. E eu já sei o que é sofrer. Eu já sei o que é. Eu não me entendo como não nos entendemos, se nos viajamos, se nos encontramos, como nos perdemos. E se eu morro por ti, como não vivemos juntos nesta vida que nos aprisiona muito, nessa vida que qualquer problema é assunto, nessa vida em que quem ama odeia na mesma proporção, e um adulto tem que se sentir puto por não entender. Quem ama tem que saber entender quem não sabe entender. E eu te amo com todo o coração. Minha lógica não precisa de razão. Minha pergunta não precisa de questão. A minha alegria não precisa de diversão. Meu pai disse, não entendas as mulheres. Tá, prendas as mulheres. Talvez acendas a vela das mulheres. Vamos lá, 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 vamos lá
Senhoras e senhores, Yolinda Cunha! As melhores, descansar um bocado, que nós dessem.